você conquistou seu lugar no mundo. Chegou a hora de conquistar seu novo lugar em Teresina. Jonatas Nunes Residence. Posicionado no topo das suas expectativas. Apartamentos com 3 quartos e o mais alto padrão de acabamento. Plantas diferenciadas e o bom gosto presente em cada detalhe. Localizado no melhor bairro da Zona Leste. Lazer completo e serviços que superam as expectativas. As mais exigentes. Seja qual for a sua concepção de lugar ideal, bem-vindo. Jonatas Nunes Residência.